Deixa o cara aí com a gente. Tá vendo outro? Peguei outro aqui. Tá cheio de arma aqui. Tem o loot do cara aqui, ó. Heading to supply point. Aí tem Thompson aqui em cima aqui, ó. Onde eu tô? Marquei. Valeu. Muito alto, cara, tá travando demais. Aqui tem arma aqui, ó, no loot do cara aqui, ó. Vem pra cá. Aqui, ó. Mais aqui, ó. Aí, gelo. Kit. Aqui, capa e mochila. Se eu tiver aqui, ó. Mochila 2, capa 2. Aqui a caixinha. Pega aqui, ó, pra pegar a moeda.
Já tô com moeda. Se eu morrer, tu já tá com moeda pra me levantar aí, ó. Alguém pegou a chupetinha ali, ó. O cara aqui na frente. Correu. Tem dois, tá? São dois aí. Eu. Não, eu queria saber por que os caras sempre vêm tudo em mim. Eu nem pego a arma e já morro. Vou matar mais difícil primeiro. Sei. Então fica quieto. Isso é preconceito, só porque eu tô doente. Não sei, tava aí. Eu matei dois, né? Lá na casinha verde. Na casinha verde. Tá uma casinha verde aí, não sei se é assim. Isso aqui, ó. Dei 25 de dano com o meu drone nele. Aqui, ó. Tá zero? Ralei, matei. Rapaz, gostei desse drone, viu? O cara tava escondidinho aqui, ó, no cantinho. Gostei do drone. Ainda não usei ele, não. Tá falando novo, né? Tem 5 moedas aqui, ó. Que é uma. Aqui, ó, dois. Oi?
Bora. Capa nele. Tem outro. Aí, estou viu? O cara com a da mira térmica, né? Mataram outro? Tava na parte de baixo, ele correu. Deitei. Heading to supply point. Vixe, agora tá rebelde, agora tá numa gangue agora. Vixe. Hã? Agora. Era telecinética. Não tem bicho nenhum. Ela é telecinética. Tem alguém de Barret? Tem bicho de Barret aqui. Não. Tá escondidinho.
Tá na hora de soltar meu dronezinho. Queria soltar ele pra papar uma kill, pô. Olha lá em cima da casa lá, ó. Um tapa de 80. Finalizei aqui o drone. Vou descer no... Ó, aqui dentro da casa. Acho que em cima. Tem encosta também. Valeu. Lá em cima, lá na árvore. Eu não vi aquele. Tem três. Lá na direção do morro, Ninho. Tem cara aqui comigo? Tem, o Zé Carrinho que desceu aí. Tinha três. Morreu todo mundo já? Já. Morreu. Porra! Eu não tô vendo ele, gente. Valeu! Eu não tô vendo ele. Tá lá no coração. Não vou achar possível. Como é que ele tá acertando a gente? Tá lá em cima, no terceiro andar. Em cima da casa. Era a vaca. Era a vaca. Era, aquela que me conquistou. Sacada. Essa vaca tá com o peito muito azedo, né? Nossa.
Maurício. Não se mora isso, não? Tá voltando. Agora tá vindo aqui na hora. Cheio de loot aqui, ó, mano. Esse aqui, ó. Aqui, ó. Loot aqui, ó. Aí, ó. Três aí, ó. Tem granada aqui também. Cara aqui, ó. Já era. Papel aqui com drone. Tem mais, tenta ele rolar. Vambora. Tinha três atrás daquele gelo ali, ó. Aí o outro ali, ó. Mataram? Ih, tem um embaixo na casa. Nossa, você tá nas costas. Tem um aqui atrás do Aindrop. Matei. Tem mais? Tem dois. Lá outro lá, lá outro lá. Tem um like ele. É. Quebrando o gelo, vocês matam ele. Quebrou daqui de cima. Quebrei dois. Caraca, já quebrei dois gelos dele. Derrubei, derrubei. Costa, costa. Gente, cara aqui atrás, no 300. Perto de tô. Quase que eu demole. Pô,
saiu pela janela ali, o moleque não queria descer não. Na área azul? É, no squad. Tô sem gel. Acho que é. Caraca, Moel. Tem dois. Acho que vai sim. Deve me finalizar. Tem três. São três. Eu chego aí. Porra! Caraca, pegou pelas costas mesmo.